gonna mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drumming round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Como é que é, pessoal? Daqui fala Bruno e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Como podem estar a ver, estou todo suado. Acabei de fazer grande treino, como vocês viram. Acabei de fazer também o meu cardiozinho, fiz 40 minutos de caminhada. Nos meus últimos vídeos, houve alguma malta a dizer: ai, não sei o que, esse cardio está mal, só por fazeres uma pequena caminhada já estás todo cansado. Eu não sei se essa malta comenta esse tipo de coisas, se tem noção do que é fazer exercício físico, porque experimentem, se tiverem uma passadeira no ginásio ou se estiverem na rua, uma rua que seja a pique, vocês experimentem fazerem 40 minutos de caminhada a um ritmo acelerado, estamos a falar de 5 km por hora a 6 km por hora, uma caminhada rápida, quase a correr, durante 40 minutos com inclinação. Experimentem e digam-me o resultado. Bem, e hoje estamos aqui para um vídeo, deixa-me abrir aqui a porta que está um calor do caraças no meu quarto. Hoje é dia de arrumações, como podem estar a ver, né? E abrir aqui a porta para já um bocadinho. E agora a porta vai bater porque vai fazer correntar. Em 3, 2, 1... Não, por acaso não. Hoje é um vídeo imitando a dieta do Bruno Mota. Ah, estou a brincar. Não é imitar a dieta do Bruno Mota, simplesmente mais um daily vlog, como vocês já estão habituados. Também vamos então ver cálculos. Como saber quantas calorias ingerir, como fazer esses cálculos, como dividir por macronutrientes para atingir os vossos objetivos, sejam eles aumentar peso ou perder peso. Já estamos com 6 semanas de projeto de verão. 3... E sinto que agora é o momento ideal para começarmos a fazer os cálculos, a pesar a comidinha e a levar tudo muito mais a sério. Eu já fiz um vídeo informativo no ano passado a explicar isso tudo, mas irei fazer novamente este ano, porque eu sei que muita gente é nova aqui no canal e ainda não viu nenhum vídeo meu a falar sobre isso. Agora, supostamente, iria fazer o meu pós-treino, mas o Bruno Engenhocas vai tentar consertar aqui uma questão, porque nós estamos aqui com um problema na nossa passadeira. Eu acho que dá para vocês conseguirem ver. Estão a ver este espaço deste lado, está muito maior do que deste lado. O problema é que alguma coisa está mal, e nós a fazer cardio, ou a correr, ou a caminhar, o tapete vai deslizando para o lado esquerdo. Isto aqui começa a ir para debaixo deste plástico e começa a roçar o tapete todo, como vocês estão a ver, ó. Aqui até já está rasgado e isto não é nada bom. Quando vieram entregar aqui a jaula, eu perguntei a um dos rapazes: olha, talvez me possas ajudar uma coisa, temos uma passadeira lá em cima e está a acontecer isto, isto e isto. Ele disse que em princípio seria um dos rolamentos, porque as passadeiras têm um rolamento grande atrás e outro à frente. Então eu disse que simplesmente seria levantar a tampa. Simplesmente levantar esta tampa aqui e apertar um dos lados. Provavelmente este ou aquele lado está desapertado do rolamento e temos que apertar agora. Então é isso que o Bruninho Engenhocas vai tentar fazer hoje, não é? Porque eu sou um gajo assim, pessoal. Eu gosto de estudar coisas novas, gosto de meter em aventuras. Vou chamar aqui um técnico, pagar um valor para ele me agitar isto. Eu vou arriscar, porque eu gosto de aprender coisas novas. Se errar, é com os erros que se aprende. Para a próxima não irei fazer cagada se fizer hoje. Vamos pegar aqui numa chavinha. Vamos apertar este parafuso. Já está, temos outro aqui deste lado e já está. Agora, em princípio, é só puxar isto para cima. Vamos ter ali mais atrás. 1, 2, 3. Vamos ver, ó. Já estou a aprender coisas novas. Já sei desapertar aqui a tampa de uma passadeira. Também ia começar a aprender estas coisas, porque eu começando a ter as minhas máquinas, eu próprio irei fazer a manutenção delas, né? Porque máquinas, tudo que é equipamento de fitness é muito caro, então acredito que também os consertos das coisas sejam e a manutenção. Por isso, Bruninho, vais começar a estudar manutenção de máquinas, tirar a formação disso, que é para ajeitar as tuas próprias máquinas. E agora, em princípio, é só levantar isto. Aqui está ela! Bonita e bela. E agora chega aquele momento que não percebo um cu. Isto aqui parece uma motherboard de um PC. Eu já desliguei da ficha para não correr riscos. Mas já, uma passadeira é basicamente isto, não é muito além disto. Os tais rolamentos são estes aqui, ó. Estão a ver? Que é o que faz a passadeira girar. E um dos lados está desapertado. Acabei não só por desmontar aquela peça ali, como também desmontei as laterais, aqui a parte de baixo. Os parafusos, em princípio, deve ser este ou este aqui, e depois também temos aqui à frente. Mas aqui à frente, deste lado esquerdo, temos parafuso para apertar, não temos nada para apertar, mas temos aquele lado. Por isso, um destes três parafusos será, só que agora vai ter que ficar assim, em stand-by, em águas de bacalhau, porque eu não tenho chave para isto. Vou ter que ir à casa da minha mãe, buscar, e ver se tem lá alguma chave, senão vou ter que ir comprar. Isso, por enquanto fica assim. Entretanto, olhem só quem que apareceu aqui. Então, está tudo aqui? Está tudo. Já ouviste falar da novidade? Está aqui. Ontem foi um dia muito cinzento para algumas pessoas. Foi um dia muito cinzento. Queres explicar, Marco? Quero. Explica então. Porquê foi um dia cinzento para ti? Epá, eu acordei muito cedo. Acordaram-me cedo para me rebentar a cabeça. Começou, já começou mal de manhã, logo o dia. Mal.
Só que pá, depois ainda melhorei um bocadinho, pá. Também um pré-treino, são gajos fixe. São gajos fixe. Só pá, fiquei meio desmotivado. O que é que eu fiz? Bem cá em cima dele, dei-lhe 5-0 logo. Vocês viram que ele mal disse isso, começou-se a rir, não é? O que é que pera? Eu acho que ouvi mal. Explica outra vez. Pá, levei 5-0, pronto. Pronto, levou o 5-0 e ainda ficou pior o dia dele. Mas eu como sou um gajo ainda mais fixe, eu tinha feito uma aposta com ele que era se eu ganhar 5-0 ele comprava frango. E eu disse, não, não vale a pena, foi só para mostrar quem é que manda aqui nesta porra. E quem quiser levar uma coça, sejas tu ou tu, é só dizer-me. Tu és o pior deles, mano, estás sempre aí com bitaites, não sei o quê, não sei o que mais. Não, estás a confundir a pessoa. Quantas mais provas queres, mano? Mas isso é o meu irmão. Ontem foi mão cheia, noutra vez no vídeo também foi. Ai não, da outra vez no vídeo eu ganhei, porquê? Tu ganhaste, tu não ganhas sempre. Mano, queres mais provas, mano? Não sei de nada. Pá, para mim, eu sou muito melhor que tu. Mas agora, tirando a parte que eu sou o melhor jogador da casa de bilhar, vamos agora fazer um assalto. Olhem só para isto. Hein? Não, estou a brincar, não vai ser um assalto, vai ser um vídeo que vamos gravar para o Jamie e eu não quero levar boladas na cabeça. Para quem já viu o vídeo no canal dele, passem por lá, sabem do que é que eu estou a falar. Oh, mano, quem nos vir assim com esse calor lá fora, de boa, aqueles são malucos. Bem da. Não, preferes levar boladas na tola, não? Bem da lá do. Como é que chama aqueles gajos? Olha outro. Agora expresso. Não, mano, o quê? Da neve. Aqueles gorditos. Gorditos da neve? Sim. Aí eu sei que estás a dizer que eles estão no iglu. Sim. Como é que se diz? Esquimós. Ah, esquimós, é isso. É, mas vamos de calção e t-shirt, tá bom? Pois é. Eu ainda mais almoçou com o de cabeado, olha para isto. Ah, pois. Esse parece um chulo, olha para cá. Mano, ele parece um chunga, mano. Mano, ele parece um chunga, mano. Um chulo, sei lá, mano. Voltamos agora de gravar para o canal do Jamie. Pessoal, eu todo roto. Eu aí já treinei, já fiz 40 minutos de cardio e este vídeo que gravamos para ele, fizemos para aí, sei lá, 10 ou 12 rondas de sprints de 100 metros, de 100 metros também não foram, para aí 50 metros, mas sprints, e eram 9h30, comi um pequeno almoço, papas de aveia, nem vos mostrei porque é mais do mesmo, papas de aveia às 9h30 da manhã, são agora 5 da tarde, 5 da tarde, eu estou com uma fome, esquece. Vou comer arrozinho, carninha e aqui ó, uma coxinha de frango feita na air fryer, espetáculo, aguinha com limão e gratidão. O meu primeiro comer ali na massa. Tem franguinho também, ó. Massa e frango, estás no foco. Mas... Olha aqui é a proteína. Mesmo. É isso mesmo. Hã? Sim senhor. Quando o gajo está cheio de fome, mano, é tão bom quando se começa a comer. Olhem só aqui o aspecto da coxinha de frango, maltinha. Curta. Curtam só o franguinho ali dentro, hein? Espetáculo. Tirando as balas, olha, sem balas! Olha, a primeira, podes mais para a frente. Está vendo? Podes mais para a frente aí. Ó, primo, olha aí, mano. Está certo. Não sei. Como acertou? Acertou, mano, acertou! Oh, mano, acertou! Olha, tira os óculos, mano. Olha, está bem com o mano. Pois é, verdade, mano. Não levei o primeiro nem levei o segundo. Este gajo atirou ao lado e eu. Ai, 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 ai. E a segunda, quando foi o meu primeiro, tinha mal. Não, primeiro, não tinha isso fora eu. Ele não levou nenhum tiro, mas só tu. Parece que não é nada. Ele tirou! Quando ele deu o carregador, ele estava vazio. Por isso é que ele disse que podias te aproximar. Já era uma arma. Ele já se volveu. É assim. também fizeste aquele desvio, não é assim? Também. Então como é que te sentes, primo? Eu vou te foder. Afinal, a pulsa é este aqui. Mano, não este é o primeiro tiro que andei para o rabo dele, eu apontei para o lado. Estava ali para o lado. Estava combinado, mano. Eu fiz conta que levei, mas eu não tinha levado. Ele apontou para o lado. E qual é o sentido? Tu mandaste para o lado. São cúmplices. Não querias foder o gajo? Porquê? Porque é o meu amigo, mano. Ao contrário de tu. Porquê que tu não viste no carregador que não tinha balas? Quando puseste na pistola? Eu acho que tinha. Não tinha. Ele tirou, mandou tudo para o bolso. Se ela life, mon ami. Se ela life, mon ami. Eu vou-te lixar, mano. Queres uma lixa? Eu tenho ali. Queres as grossas ou das finas? Vou-te lixar, tu vais ver. Voltando aqui à passadeira. É o seguinte. Isto aqui são dois parafusos
e é preciso aquelas chaves hexagonais, acho que é assim que se chama, 6 cantos para ser mais fácil. Eu só tinha ali 3 medidas e não tinha nenhuma para que desse, que cabesse aqui nestes parafusos. Estive a pesquisar na internet, é este aqui e este aqui. Basicamente, para alinharmos isto, temos que meter a passadeira a trabalhar a 2, 3 km por hora e ir apertando e desapertando de um lado e do outro até que o tapete não deslize para nenhum dos lados. Então o que eu fiz foi, fui ao continente comprar as chaves. Comprei estas aqui, estão a ver, ó, vários tamanhos, temos aqui 5 tamanhos pequenos e temos assim 3 maiores. E este aqui é o tamanho 5, este aqui é o tamanho 6. O 5 é muito pequeno e o 6 é muito grande. Eu não sei se existe, mas deve existir um tamanho 5,5 e é o tamanho que eu preciso para a passadeira. Então vai ter que ficar assim em águas de bacalhau. Aqui em casa, quem quiser fazer cardio, vai ter que fazer outro tipo de cardio. Porque eu não tenho essa chave, vou ter que arranjar essa chave. Agora vamos passar para a parte informativa, que é o foco deste vídeo, que é como saber quantas calorias ingerimos e como dividir isso em macronutrientes. Passando então aqui para a parte mais informativa do vídeo, vamos então falar sobre calorias, sobre macronutrientes, como dividir, quantas calorias ingerir para perder peso, para manter peso e para ganhar peso. É uma coisa que muita gente ainda não sabe, então aqui vou aproveitar neste vídeo para explicar assim por alto, sem muitos detalhes, sem entrar muito profundamente no assunto, porque relembrando que eu não sou nutricionista, ok? Por isso, mesmo vendo este vídeo, recomendo vocês sempre recorrerem ao nutricionista para vos fazer o acompanhamento da forma correta e de encontro aos vossos objetivos. Então isto aqui é simplesmente assim uma informação muito, muito em geral, só para vocês entenderem mais ou menos como fazer esses tais cálculos. Primeiramente, temos que saber que tudo aquilo que nós comemos tem calorias. Todos vocês já devem ter ouvido falar sobre calorias. O que é uma caloria? Todos vocês, certeza, que já ouviram falar sobre calorias. Ah, X alimento tem X calorias. Caloria, pessoal, é uma unidade de energia. Uma caloria seria basicamente a energia necessária para elevarmos 1 grama de água a 1 grau Celsius. Tudo o que nós comemos tem calorias. Porquê? Porque tudo aquilo que nós comemos é constituído por macronutrientes e micronutrientes. E os macronutrientes, que são os nutrientes grandes, os nutrientes que têm um valor energético, são a proteína, os hidratos e a gordura, que muitos de vocês já devem ter ouvido falar também. Temos então aqui a proteína. Proteína, a cada grama de proteína tem 4 calorias. Hidratos, 4 calorias por grama também. E depois temos a gordura, que é a mais rica em calorias, que tem 9 calorias por grama. Então só daí vocês já podem ver o porquê de fast foods serem maus, não é? Ou fazerem engordar. Porque simplesmente é mais que o dobro de calorias que vocês estão a ingerir. Então agora nós já sabemos que proteína, hidratos e gordura têm um valor calórico e já sabemos também qual o valor calórico. Para começarmos os cálculos, temos que saber alguns termos. Dois deles é este aqui, o TMB e o TDEE, ok? O TMB, escrevi aqui em baixo, taxa metabólica basal. O que é taxa metabólica basal? O nosso corpo, para funcionar, precisa de energia. Se nós estivéssemos durante 24 horas deitados, nós tínhamos que ingerir calorias, a energia nós vamos precisar para funções do corpo. Respiração, batimento cardíaco, manter a temperatura do corpo, tudo isso são coisas essenciais para o corpo funcionar. Para isso também precisamos de energia. Então a taxa metabólica basal é mesmo isso. É a energia que o nosso corpo precisa em repouso no espaço de 24 horas. E esse valor varia de pessoa para pessoa, porque tem a ver com a idade, a altura e o peso. Então ao início dos cálculos, vamos passar ali para o computador para vos mostrar algumas calculadoras boas para vocês usarem. Todos os cálculos vão começar por essas informações, pelo vosso peso, pela altura e também pela vossa idade. Então a primeira coisa que nós temos que calcular é quantas calorias é que o nosso corpo precisa em repouso. Porque isso é o mínimo das calorias que nós vamos ter que ingerir. Claro, depois o trabalho, atividade física não é exercício físico, atividade física é subir escadas, caminhar até a paragem do autocarro, do metro para ir para o trabalho, caminhar no trabalho, se for um trabalho que requer estar em pé o dia todo, ou a levar caixas, se trabalharem, por exemplo, em armazéns, por exemplo, vocês vão gastar muito mais calorias do que se estiverem sentados num escritório, não é? Então isso também é uma coisa que tem que se levar em conta quando fazemos os cálculos. Então primeiramente vamos calcular a taxa metabólica basal e depois da taxa metabólica basal iremos ter que adicionar então a atividade física e também o exercício físico. Quantas vezes vocês treinam por semana, quanto tempo vocês treinam por semana, com que regularidade basicamente é que vocês treinam, para também estarmos a adicionar essas calorias. Por isso vamos ver tudo depois no computador, tudo direitinho. Depois sabemos então quantas calorias é que nós precisamos para manter o peso, temos que dividir essas calorias em macronutrientes, proteína, hidratos e gordura. Existem algumas divisões de macronutrientes, uma delas é 50, 30, 20,
sendo que 50% seriam de hidratos, 30% seriam de proteína e 20% seria de gordura. Também temos esta divisão muito usada, que é 40-40-20. Eu pessoalmente não uso em percentagens, porque acho que não são valores assim tão corretos. Nenhum valor é correto, o nosso corpo não é uma calculadora, ok? Todos estes valores que nós vamos ver aqui e estes cálculos é uma estimativa, é um valor base, digamos assim, que vocês podem utilizar e depois irem fazendo ajuste para conforme vocês vão precisando. Por isso, eu não gosto muito de usar as percentagens, eu prefiro usar desta forma aqui, que é com as recomendações da ACSM. A recomendação da ACSM, proteína, está entre 1,2 gramas a 1,8 gramas por quilo corporal. Imaginemos que eu peso 70 kg, ok? Basta fazermos 70 vezes 1,8 gramas, que daria 128 gramas de proteína, e isso seria o suficiente para eu estar a construir massa muscular. Há quem use também 2 gramas por quilo corporal e até atletas de alto rendimento utilizam 2,5 gramas por quilo corporal. Depois temos os hidratos de carbono, o recomendado é 6 gramas a 10 gramas por quilo corporal e depois também temos a gordura, que é 20% a 25% das calorias diárias. Isto tudo aqui, estas percentagens em relação às calorias diárias. Estamos nós então no PC, vou-vos mostrar aqui então dois sites que eu gosto de utilizar. Existem muitos sites, estes aqui são simplesmente duas recomendações minhas, ok? Estes cálculos vocês também podem fazer manualmente, ok? Isto é o método de Harris Benedict, que é uma fórmula que foi criada, ok? Temos aqui duas fórmulas, temos a fórmula para a mulher e a fórmula para o homem. Se vocês fizerem isso manualmente, esta é a fórmula que vocês têm que usar, ok? 66 mais, depois entre parênteses, 13,7 vezes o vosso peso corporal. O A é de altura e o I é de idade, ok? Matemática básica, vocês sabem, tem que primeiro que fazer os cálculos do que está dentro das parênteses e depois o que está de fora das parênteses. Por isso é que eu recomendo sempre irem às calculadoras, porque já está tudo programado, ok? E é tudo muito mais fácil. Mas podem também fazer a versão manual para vocês verem se vai dar mais ou menos os mesmos valores. Os sites eu vou deixar aí na descrição. Isto aqui é uma das calculadoras, ok? Vocês metem aqui as vossas informações, o sexo, homem ou mulher, o peso, neste caso o meu peso é 88 kg. Depois temos aqui a estatura, ok? Temos que meter 174, começa 1,74 m, mas está em centímetros, por isso meter 174. Temos aqui a nossa idade, neste caso eu sou 23, daqui a duas semaninhas faço 24, é verdade. E depois temos aqui o nível de atividade. Isto aqui é importante porque isto aqui vai influenciar nas calorias, ok? Se for uma pessoa com atividade muito intensa, vai precisar de muito mais calorias para manter o peso do que uma pessoa sedentária, ok? Então, uma pessoa sedentária seria aquela que não faz exercício físico, que simplesmente casa, trabalho, trabalho, casa, ok? Depois temos atividade ligeira, seria aquela pessoa que faz 1-2 treinos por semana, não muito intensos. Atividade moderada, eu acho que isto aqui é o que se deve, o que devemos todos usar, ok? Regra geral, digamos assim, a pessoa normal que treina de 3, 4 vezes por semana, ou 3 a 5 vezes por semana, não muito intensidade, mas moderado, ok? Depois temos atividade intensa, que seria as pessoas que treinam todos os dias, por exemplo, ok? E depois temos atividade muito intensa, que seria mesmo de segunda a domingo, treinos super intensos, que eu acho que quase ninguém faz, a não ser que estejamos a falar de atletas de alto nível. Para pessoa comum, como todos nós, o que eu recomendo é atividade moderada, e já temos aqui uma boa base, relembrando que estes números é simplesmente uma base, o nosso corpo não é uma calculadora, de pessoa para pessoa, isto vai mudar, ok? Até porque nós aqui não temos a opção de escolher biotipos, vocês sabem, endomorfo, ectomorfo, mesomorfo, ok? Todos nós temos metabolismos diferentes e isto são simplesmente números para vocês terem uma base e depois disto vocês fazendo os vossos ajustes necessários, ok? Vou colocar aqui atividade moderada e vamos calcular. Ok, temos aqui vários valores, como vocês podem ver, metabolismo basal, que é o tal TMB, taxa metabólica basal. Basicamente, o meu corpo precisa de pelo menos 1985 calorias em repouso. Isto seria se não trabalhasse, se não fizesse nada, sem ser estar deitado. Coisa que ninguém faz, não é? Obviamente. Depois temos aqui outros valores, como calorias necessárias para manter o peso, 3000. Posso-vos já dizer que não são reais estes valores, porque eu com 3000 calorias eu ganho peso, e bastante, ok? Por isso, só para vocês verem que isto aqui é só mesmo uma base para vocês fazerem os testes. Calorias para emagrecer, 2600, isto seria as minhas calorias em bulking, ok? Para vocês terem noção. E depois calorias para subir de peso, 3500, quem me dera a mim poder comer tanto, ok? Isto é simplesmente, lá está pessoal, mais uma vez eu volto a repetir, valores base. É aqueles valores para vocês testarem uma ou duas semanas e verem, ok? E ajustarem depois conforme as vossas necessidades. Pronto, mantendo aqui no calculador, temos então aqui uma taxa metabólica basal de 1985 calorias. Temos aqui outro calculador, que é este site aqui, tdecalculator.net, que eu acho muito, muito bom mesmo. Este aqui vocês também têm a opção de meter percentual de gordura, coisa que eu não sei o meu percentual de gordura, por isso não vou meter, isto aqui é opcional, ok? Mas se vocês souberem, podem meter. Vocês podem ver também, temos aqui o nível de atividade, eu vou meter atividade moderada, 3 a 5 dias por semana, treino, os meus treinos, intensidade, mas não é aquela coisa, percebem? Por isso vou meter aqui
intensidade moderada, como podem ver aqui, heavy exercise é 6 a 7 dias por semana, e depois temos aqui o athlete, que seria aquele maior, o mais alto, que seriam atletas que treinam 2, 3 vezes por dia, ok? Por isso vamos meter aqui exercício moderado, vamos calcular e ver os valores que temos aqui, ok? Aqui temos mais valores, temos uma taxa metabólica basal de 1858, podem ver que são 100 calorias a menos do que a calculadora anterior. Depois temos aqui os vários níveis. Se eu fosse sedentário, 2229. Se eu fosse light exercise, se fosse exercício, como é que diz aqui? Atividade ligeira. Se fosse atividade ligeira, seriam 2500 calorias. E exercício moderado, 2879 calorias por dia. Relembrando que isto aqui é as calorias para manter o peso, ok? Nós aqui nestes valores temos a taxa metabólica basal e o nosso nível de exercício. Ou seja, se ingerirmos estas calorias, mantemos peso. Coisa que no meu caso não é verdade, ok? Temos aqui o BMI também, que é um valor, assim diria eu, um bocado inútil. Para quem não sabe o que é o BMI, é o Body Mass Index, ok? Que é basicamente a relação com a vossa altura e o vosso peso. Aqui diz que eu sou overweight, ou seja, não digo obeso, porque obeso seria de 30 para cima, mas estou lá quase, ok? Estou ali a chegar à coisa e eu não sou obeso, sou tudo menos obeso, ok? Por isso, isto aqui é simplesmente a relação da vossa altura com o vosso peso. Todos nós sabemos que peso não é tudo na balança, porque uma pessoa de 1,74m pode pesar 70kg, ou pode pesar 90kg, mas o de 90kg não necessariamente será peso de gordura, não é? Pode ser peso de massa muscular. Por isso, este BMI eu nunca liguei muito, porque é um valor assim, que não serve de grande coisa. E depois até aqui para baixo temos também a divisão de macronutrientes, ok? Podem ver, eles usam aqui aquelas divisões 30, 35, 35, 40, 40, 20, que é aquela famosa que eu vos falei, e depois também tem aqui outra que é higher carbs, que é 30, 20, 50. E depois depende de pessoa para pessoa. Há pessoas que preferem comer mais hidratos e menos gordura, outras pessoas preferem comer mais gordura e menos hidratos, desde que o saldo calórico no final do dia seja, neste caso, negativo para perda de peso ou positivo para ganho de peso, a pessoa vai estar a ter evolução, relembrando que tentando sempre manter as recomendações, que neste caso, pronto, isto aqui deve estar nas recomendações da SSM, ok? Estando a divisão bem feita, vocês podem mexer ali com os hidratos e com as gorduras. Então, em termos de números, é isto, ok? Eu vou deixar estas duas calculadoras aí na descrição. Agora, como é que vamos dividir? Vamos usar aqui um exemplo de 3000 calorias. Como é que vamos dividir 3000 calorias em macronutrientes? Vamos então fazer aqui os cálculos. Vamos utilizar aqui um exemplo de 3000 calorias. Imaginemos que preciso de ingerir 3000 calorias para perder peso, ok? Como é que vamos transformar estas calorias em macronutrientes? Eu vou utilizar aqui a forma em percentagens e também a forma que eu costumo usar, para vocês também saberem como é que eu costumo trabalhar comigo mesmo, ok? Vamos utilizar aquela famosa 40, 40, 20, ok? Grama aqui. Ou seja, 40% vão ser hidratos, 40% vão ser proteína e 20% vão ser de gordura. Vamos utilizar esta divisão para termos mais ou menos uma ideia. Isto é muito simples, ok? Vamos fazer 3000 vezes 0,40 seria os 40%. Cobrimos que dá 1200, ok? 1200. Ou seja, nós em hidratos, não é hidratos, vamos estar a ingerir 1200 calorias. Ou seja, 1200 calorias daquelas 3000 tem que vir de hidratos, ok? Da fonte hidrato de carbono, que é a principal fonte de energia que o nosso corpo utiliza. Isto já sabemos. Agora, 40% em proteína vai dar o mesmo valor. Já podemos escrever aqui então, proteína 1200 calorias. E depois falta descobrirmos a gordura. Não é muito difícil, 1200 mais 1200, 2400, ficam a sobrar 600 calorias. Ok, 600 calorias, vamos escrever aqui, gordura, já ia avançar aqui um step, eu quero fazer step by step para vocês perceberem bem. Prontos, temos aqui então a nossa divisão, não é? Com esta aqui 40, 40, 20 que nós utilizamos. Hidratos 1200 calorias, proteína 1200 e gordura 600. Agora, como é que vamos transformar as calorias em gramas? Porque nós vamos pesar a comida, não vamos estar a pesar em calorias, vamos estar a pesar em gramas. Nós sabemos que proteína e hidratos têm 4 calorias por grama e sabemos que a gordura tem 9 calorias por grama, e é assim que vamos fazer os cálculos. Simplesmente vamos ter que fazer 1200 calorias a dividir por 4. Porque ao dividir por 4 vamos estar a transformar de calorias para gramas, ok? Então fazemos aqui, dá para fazer a cabeça, mas é só para vocês verem step by step. 1200 a dividir por 4 dá-nos 300 gramas de proteína, ok? 300 gramas de proteína. Hidratos vai ser a mesma coisa, ok? A dividir 4 vai dar 300 gramas de proteína. Agora, a gordura, fazemos exatamente o mesmo cálculo, mas a gordura nós sabemos que é a dividir por 9, porque 1 grama de gordura tem 9 calorias. Então fazemos, vamos fazer aqui o cálculo para ver quanto é que dá. 600 a dividir por 9
dá 66,6. Vamos meter, vamos arredondar, vamos para 67. Então estas aqui seriam as minhas macros para eu perder peso. 300 gramas de hidratos, 300 gramas de proteína e 67 gramas de gordura. E é aqui que entra então o porquê de eu não gostar de usar estas percentagens. Porque vocês podem estar aqui a ver, 300 gramas de proteína é muita coisa. Ok? É muita, muita coisa. Nós ao bocado fizemos os cálculos, eu com 70 kg deveria ingerir 126 gramas de proteína, no máximo dos máximos 140, 150, ok? Se usássemos 2 gramas ou 2,5 gramas de proteína, que é como eu costumo usar. Então podemos ver que as recomendações, mesmo a SSM, nem sempre são as mais corretas quando estamos a falar de nutrição desportiva, ok? Porque 40%, independentemente deste valor, atenção, estamos a falar de 3 mil calorias, ok? Imaginem que eu queria ganhar peso e teria que ingerir 4 mil calorias, como algumas pessoas têm. Imaginem quanto é que não ia dar de proteína e iria dar mais ainda, ok? Por isso é que não gosto de usar esta forma. Eu vou-vos agora explicar como é que eu costumo fazer isto, atenção, sou eu, ok? Cada um tem várias formas de trabalhar e eu gosto de trabalhar assim comigo mesmo. Eu gosto de fazer o seguinte, gosto de utilizar as recomendações gramas por quilo, ok? A proteína eu costumo usar 2 gramas por quilo até 2,5 gramas por quilo. Sei que vai haver gente que vai dizer, ah, isso é proteína a mais, não sei o que, não sei o que mais, mas eu pelo menos 2 gramas por quilo eu gosto de usar, é uma coisa que sempre resultou em mim, muita gente recomenda estes valores, por isso eu gosto de usar estes valores, 2 gramas a 2,5 gramas, que no meu caso, vamos fazer aqui os cálculos, ok? Eu peso 88 kg atualmente, ok? Peso 88 kg, então teria que fazer 88 vezes 2,5, se usasse 2,5, daria 220 gramas de proteína e eu, por acaso, costumo usar sempre entre 200 e 220 gramas. Tenho sempre aquela tolerância de 20 gramas, porque bater macros todos os dias nem sempre é tão fácil. Às vezes chegamos ao final do dia e vimos, ei lá, comi isto a menos ou comi isto a mais. Nem sempre dá para bater tudo certinho, ok? Por isso, é um valor real, é um valor que eu costumo usar. A minha proteína seria, então, vamos usar 200 gramas, ok? 200 gramas de proteína, que em calorias dá 800. E se vocês entenderam os cálculos aqui acima, vão perceber o porquê. Porque é 200 gramas vezes, nesta vez, vezes 4, para transformar em calor. Depois, gosto de ir logo para a gordura, ok? Gosto de ir para a gordura. Eu a gordura costumo usar 0,8 a 1,2 gramas de gordura por peso corporal. Se eu usasse 1,2 gramas, que já é bastante, vezes 88, eu iria estar a ingerir 105 gramas de gordura. Não costumo usar tanto, ok? O que eu costumo usar é 70, 80, que seria 1 grama mais ou menos por quilo corporal. Então vamos usar 1 grama. Diremos que vou usar 1 grama por quilo corporal, que seriam facilmente 88 gramas de gordura, que em calorias teríamos que fazer 88 vezes 9, que daria 792 calorias, ok? No meu caso, para cutting, eu já sei quanto mais ou menos calorias é que eu tenho que ingerir para perder peso. Eu com 2.300 calorias já começo a perder peso, ok? Eu costumo iniciar os meus cuttings com 2.500, por isso vamos utilizar 2.500 como valor fixo, ok? Então vamos fazer o total de calorias que eu quero ingerir, 2.500, ok? Vamos tirar as 800 calorias da proteína, porque isso já descobrimos, e depois vamos também retirar as 792 da gordura. Isto aqui é o que sobra, qual é o macronutriente que fica a sobrar? Hidratos, ok? Então eu faço este valor, que é as calorias restantes, a dividir por 4, e temos aqui então o valor de hidratos que eu irei ingerir. Neste caso, 227 gramas, ok? 227 gramas de hidrato. E estas seriam as minhas macros. 200 gramas de proteína, 88 gramas de gordura e 227 gramas de hidratos, ok? E é assim que se faz basicamente os cálculos. Eu espero ter sido explícito o suficiente. Espero que tenha sido uma coisa assim simples de entender e espero que vocês tenham entendido, ok? Começamos pelo valor taxa metabólica basal. Vocês aí descobrem o valor que o vosso corpo precisa em calorias para estarem em repouso. Depois disso, adicionamos o nível de atividade. E com esse valor, temos o nosso valor de manutenção, que seria nem ganha peso, nem perde peso. E depois, a partir desse valor, se estiverem em fase de aumento, podem ingerir, por exemplo, 500 calorias acima, ou, se estiverem em cut, deixam 500 calorias. Esse é o primeiro corte que eu costumo fazer. Calorias de manutenção, menos 500 para cut, mais 500 para ganho de peso. E depois, experimento isso durante uma semana. Utilizo a média semanal, peso-me 3, 4 vezes. O melhor seria pesar todos os dias, ok? Mas isso algumas pessoas afeta-lhes o psicológico, porque nem todos os dias vão estar a perder peso, ok? E há pessoas que depois desmotivam por causa disso. Mas se nos pesássemos todos os dias seria o mais justo, porque teríamos a média semanal. E é com essa média que depois vamos ver, ok, estamos a perder ou estamos a ganhar peso, ok? Depois, se precisasse fazer mais corte, ia de 200 em 200 ou 250 calorias sempre a cortando. Podemos tanto cortar na comida, neste caso no cut, podemos cortar em comida, ou podemos aumentar o exercício físico. Neste caso, o mais fácil seria aumentar o cardio, fazer mais cardio para estar a queimar mais calorias. Se eu quisesse ganhar peso e não estivesse a ganhar peso, aumentava. Aumentava 250 calorias. Obviamente que iriam aumentar todos os macronutrientes. Iria aumentar mais um bocado a proteína, iria aumentar um bocadinho mais os hidratos ou iria aumentar a gordura. Novamente relembrando, mantendo as recomendações, ok? Mantendo uma boa
uma boa percentagem, uma boa divisão de macros. Não adianta de nada vocês estarem a fazer um valor de proteína, zerar os hidratos, não é? Que é a fonte principal de energia, e estarem a ingerir muita gordura, ok? Gordura é importante no nosso corpo, sim, é principal, os principais transportes do nosso corpo, dos macronutrientes, e também responsável por hormonas, etc. Mas os hidratos é o que o corpo utiliza como fonte primária de energia, e a proteína é o macronutriente que é responsável pela reconstrução do tecido muscular. Por isso temos sempre que ter em atenção a isso, ter uma boa divisão de macros para ser uma coisa saudável, porque aqui não se trata só de perder e ganhar peso, temos que fazer isso com saúde, ok? De forma a conseguirmos aguentar a dieta durante um longo tempo, porque há pessoas que começam a fazer o cut e cortam logo assim tudo de repente, e a maior parte das pessoas desiste após a primeira semana, porque é uma coisa muito radical, o corpo não está habituado, ok? E não aguentam mais de uma semana. Por isso, convém ir cortando aos poucos, usar o método de dieta flexível, que é o que eu gosto de usar, sempre usei e sempre resultou comigo. Dieta flexível, isso era um tema para outro vídeo, ok? Mas basicamente é ter flexibilidade dentro de X alimentos da vossa dieta. Vou dar aqui um exemplo fácil. Não tenho arroz feito. Não tenho tempo de estar a fazer arroz, ou não me apetece estar a fazer arroz, ou acabou o arroz, posso substituir por bolachas de arroz, ou posso substituir por aveia, ou por outra fonte de hidrato que seja saudável na mesma, que também depois com o peso, temos que ajustar o peso, não é? Porque todos os alimentos têm valores nutricionais diferentes, ajustar o peso e no final do dia manter na mesma aquele número de calorias. Mas isso era um tema para outro vídeo, e se vocês quiserem que eu fale um bocadinho sobre isso, eu posso falar, ok? Este vídeo, vamos ficando por aqui, ok? Para não ficar assim um vídeo muito longo, eu acredito que já esteja um vídeo bastante longo, é um vídeo mais informativo. Se houver alguma dúvida em relação a estes cálculos, vocês digam aí nos comentários. Malta experiente com macronutrientes também podem ajudar a malta com dificuldades nos comentários. Se eu disse alguma coisa de errado e não me apercebi, vocês corrijam, por favor, ou se vocês tiverem outras opiniões, corrijam, porque o canal é mesmo para isso, ok? Não é só para eu receber elogios, não é só para eu receber críticas, mas também para nos ajudarmos uns aos outros. Relembrando que eu não sou nutricionista, tudo isto aqui é coisas que eu próprio estudei, pesquisei na internet e apliquei na prática e resultou comigo, ok? Por isso é isso, maltinha, vamos ficando por aqui por este vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar aquele bicep azul, inscrevam-se no canal se não forem inscritos, ativem o sininho para receber notificações, sim, no Facebook, no Instagram, no Twitter, na Twitch, e vemo-nos na próxima para mais um vídeo. Um grande abraço a todos, fiquem bem.